passiva de chuveiro Hidra Liso. Funciona mesmo. Hidra Liso é bom, vai deixar os seus cabelos lisinhos, sem frizz. Bom, se você chegou aqui nesse vídeo, com certeza você quer saber todas essas informações e principalmente quer saber se realmente vale a pena você pegar o seu dinheiro e gastar comprando essa progressiva de chuveiro aqui, Hidra Liso. Eu vi, gente, muitas pessoas falando muitas coisas que nada a ver da Hidra Liso, coisas que não condiz com a realidade de uso dessa progressiva aqui de chuveiro. Então fique comigo até o finalzinho desse vídeo, né, para você realmente saber, né, toda a verdade que envolve a progressiva de chuveiro aqui Hidra Liso e não perder dinheiro aqui na internet. Bom, gente, esse negócio de perder dinheiro é tão sério, eu já perdi dinheiro, gente, na internet duas vezes. Eu já fiz duas compras na internet, né, que eu não consegui reaver meu dinheiro, que eu não consegui, não consegui o produto, que o produto até hoje não chegou na minha casa, né, e esse negócio de golpes na internet, gente, com essa facilidade de compra tá cada vez mais frequente, né. Então, a primeira coisa que eu quero te falar é que a progressiva de chuveiro Hidra Liso original, que tem esse selinho aqui, ela não é vendida em OLX, Mercado Livre, Shopee, Americanas, enfim, em sites paralelos. A progressiva de chuveiro Hidra Liso original só é vendida no site oficial do próprio produtor. Então faça sua compra segura. Quer experimentar a Hidra Liso, né? Essa progressiva aqui de chuveiro, né? E não danificar os seus cabelos, não correr o risco de danificar os seus cabelos, né? Usar um produto original, compre no site oficial do próprio produtor. Que para te ajudar, eu vou estar deixando aqui na descrição desse vídeo aqui para você, tá? Gente, essa daqui já é a terceira progressiva de chuveiro que eu compro da Hidra Liso, tá? A terceira. Eu sou uma mulher, gente, né, que tem 45 anos e a minha genética é de muito cabelo branco. Então eu pinto quase que de 15 em 15 dias os meus cabelos, porque principalmente aqui na frente, eu não sei o que que tem aqui atrás, mas aqui na frente eu tenho muitos cabelos brancos, né? E eu não gosto da... Eu particularmente, gente, não tem nada contra, tá? Quem assume os branquinhos, mas eu não gosto. Então eu pinto meu cabelo quase que de 15 em 15 dias. E não gosto do meu cabelo enroladinho. Meu cabelo, gente, é um cabelo ondulado, mas eu não gosto. Aqui, né, na frente, quando o meu cabelo está natural, sem nenhuma progressiva, fica muitos frizz, muitos frizz, que nada abaixava esses frizz, tá? Nada abaixava. Então eu gosto, né, de estar sempre fazendo químicas no meu cabelo, pintando o meu cabelo, e eu gosto dos meus cabelos lisinhos, tá? Sem frizz. E por conta das químicas que eu faço muito no cabelo, gente, eu não posso fazer qualquer progressiva, qualquer selagem, principalmente essas selagens e progressivas que contém formol, né? A gente sabe que em salão de cabeleireiro, né, a cabeleireira profissional lá usa produtos bons, mas eles estão sempre trocando de produto, gente, que com isso pode estar chocando, né, com tanto de química que você faz no cabelo, e você pode ter cortes químicos horrorosos. Eu já tive dois cortes químicos. Vou deixar aqui a foto pra vocês do último corte químico que eu quis, que eu fiz, tá? Que eu tive, que foi quando eu quis ficar loira, tá? E tive um corte químico horroroso no cabelo, né? E daí, então, né, eu só usei, passei a usar a progressiva de chuveiro Hidra Liso. Por quê? Porque ela não contém formol, tá? Ela não tem aquele cheiro forte, o cheirinho dela é um cheirinho agradável, facinho de aplicar, gente. Um potinho desse aqui, ó, pro meu cabelo, ó, ele dá pra mim aplicar quatro ou cinco vezes no meu cabelo. É fácil de aplicar, gente. Aqui, ó, vem todas as instruções, né, do fabricante pra você. É só você seguir. Lavou o cabelo, né, enxaguou ele bem enxaguadinho, já tá pronto pra você passar a sua Hidra Liso. E aqui fala, né, conforme os tamanhos dos seus cabelos, né? Conforme o tamanho, não, gente. Conforme, né? Se o seu cabelo for mais ondulado, se o seu cabelo for mais crespo, a quantidade de tempo que você tem que deixar a progressiva Hidra Liso está agindo no seu cabelo. O meu cabelo é ondulado, então eu deixo mais ou menos uma meia hora ele está agindo no meu cabelo. Mas se o seu cabelo for mais crespo, você tem que deixar 50 minutos aí na sua cabeça.
Uma das coisas, gente, que eu vi uma blogueira aí famosa, tá? Falando na internet que ela deixa a progressiva dela de chuveiro agir 10 minutinhos no cabelo, que depois o cabelo fica lindo, maravilhoso, cheiroso. Gente, cuidado. Cuidado com essas informações aí que não condiz. Vai depender do tipo do seu cabelo. Se o seu cabelo é mais crespo, 10 minutinhos não vai resolver você estar deixando aí no seu cabelo. Você tem que deixar os 50 minutos, porque o fabricante da Hidraliso está falando que se o seu cabelo for mais crespo, você tem que deixar 50 minutos, né? Então, assim, mesmo que seu cabelo for muito lisinho, no mínimo você tem que deixar 20 minutos para ter, né, para Hidraliso estar agindo aí na sua cabeça, né, hidratando os seus cabelos e você tendo aquele lisinho, bonito, cheiroso, sem frizz aí que a gente tanto gosta. Gente, eu passei a minha Hidraliso ontem, ó. Olha só para vocês verem, passei ontem, tá? E olha o tanto que meu cabelo está brilhoso, gente. Tá? Eu não finalizei com prancha, eu só passei o secador, olha só pra vocês verem. E a Hidraliso, ela atura no meu cabelo em média, mais de 90 dias, viu gente? Mais de 90 dias, um potinho desse aqui dá pra mim quase 5 vezes, né, usar. Então fica muito alerta, né? É, você quer comprar a progressiva de chuveiro Hidraliso, ganhar tempo na sua casa, muito facinho de usar. Você passa a Hidraliso no seu cabelo como se você estivesse fazendo uma hidratação qualquer, né? Deixa agir lá o tempo necessário para o seu tipo de cabelo, vai lavar roupa, vai arrumar a casa e depois vai lá e somente enxágua, né? Que você tem esse efeito aqui no cabelo, ó, efeito maravilhoso, tá? Você tem que comprar no site original do próprio produtor da Hidraliso. Não sai comprando aí sites paralelos e vai fazer o uso conforme o produtor indica. Cuidado com as informações que você vê aí na internet, tá? E pra te ajudar, né, como eu te falei, eu estou deixando aqui o site original da progressiva de chuveiro Hidraliso para que você compre, né, não tenha problemas e faça uso e tenha aí o lisinho perfeito aí na sua cabeça, né, gente? Olha que delícia. Olha que cheirinho bom, né? Coisa boa. Espero ter ajudado aí vocês, tá?